Falando aqui, é tipo, são meu oito. Quanto capa tá? Roteiro de Scott Lang e Scott Trooper. A gente vai começar a história desse vilão, que é uma cópia do Batman. É igual o Demolidor, mas é um Batman. A origem é a mesma do Batman DC. Os pais foram mortos. Essa história vai ter a ver com o volume 1. Não. É o Mephisto. Nem que parece Mephisto. Ele é certo, o Mephisto, né? E aí, e daí a luta dele com o Demolidor. Até se tipo. Sim, que já com Mike Parker e Culebrum. Uma história mais legal, melhor que aquela outra. Tem alguns personagens clássicos, como daqui, Christian Bang, esse aqui não sei se são os cruzados, Chama da Mida, esse aqui é Cada Serpente, Escola Serpente. Tá mostrando, né? Que é aqui. O Deadpool ele vai destruir, né? Tá, então a gente tem. É de meter, né? Até ela. Deixa um pouquinho destruído aí. A história acaba. Vai continuar. Que é as edições, tá? Então está indo no meu 1. Ordens Humanos. E mais uma Liga Meia.